Fala aí, meu amigo, tudo bem com você? Seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu estou aqui na Trade Show, Feira de Pesca em São Paulo. Vou estar gravando conteúdo para vocês, conhecer os standards, todas as novidades e os lançamentos. Acompanha a gente aí, beleza, pessoal? Vamos que vamos. Vamos partir lá pegar credencial e entrar para a feira. Standard da IDEA, motores de polpa. Standard da Mercury, 400 lanchas. Molinete Dyson. Lançamentos das varas Império. Caramba. Prontos. Várias tops. Filhas, lançamento, pessoal, só coisa top, ó. Top, top. Essas isca Matrix, campeã em Nazaré Paulista, hein?
detona. Cross Fishing, nosso parceiro, hein? Tem muita coisa de pesca aqui para vocês, muito é muito mesmo. Vista soft, os alicates, facas, canivete. Pimenta, camp, linha. Olha, pessoal, amante do fly, ó, as carretilhas. Machadinho, água. E pessoal, as varas. Olha pessoal, atenção especial aqui, ó. Carretilha de perfil alto pra criança, cara. Perfil alto pra criança. Que top, cara. Topo mesmo. E o fly, ó, tem carretilha para criança também de fly. Top, albatroz. Chique, velho. Chique mesmo. Standard dos caras. Nota 10. Nota 10. Para você que gosta de acampar, uma rede para descansar na beira do rio. Top demais. Top demais. Sacos, estanque, um pouco de tudo aqui na Standard da Albatroz. Eles podem usar tanto a pedal quanto o motor. Caiaque duplo. Thank you.
bastante, ó. As iscas artificiais. De todas as varas, maletes, ó, top, top. E a festa do Eduardo Monteiro, a gente usa bastante isca com ele, as iscas quatro. Queria que desse uma palavrinha para vocês aí a respeito da pesca de caiaque, que a gente faz pesca de família. Bacana. Queria primeiro agradecer aos telespectadores aí que acompanham o programa Pesca. Dizer que caiaque é uma modalidade de pesca que cada vez mais eu tenho tirado um pouco mais de energia para depositar no caiaque, porque eu acredito muito na pescaria de caiaque. E agora a gente trouxe uma linha de produtos que é a Next, que a galera aí que é caiaqueira no Brasil com certeza vai gostar bastante. Muito obrigado pelo carinho. Valeu. Bombas de porão, pessoal. Esse apo. Caiaques. Caiaque. Pedal. As pranchas que estão lá. Uma 115. Caimã 135. No lançamento Açul 120. Caiaque para pedal e motor. Ó, ó.